Queridos irmãos que nos acompanham nesta reflexão do Evangelho de domingo, hoje nós celebramos na Igreja do Brasil o dia do Papa, é dia de São Pedro e São Paulo, os dois grandes apóstolos. E celebramos o dia do Papa porque hoje na história é o Papa Francisco o que ocupa o lugar de São Pedro. Ele é a cabeça do Colégio Apostólico, ele é o chefe dos apóstolos. Sucede a um apóstolo, que é Pedro. Tem esse munus de confirmar os irmãos na fé e de conduzir a igreja por toda a terra. A sua autoridade vai por todas as igrejas da terra. Ele não é apenas um executor de tarefas, não é aquele que cuida de uma diocese apenas, que é a diocese de Roma, sob sua responsabilidade. Mas ele cuida de todas as igrejas espalhadas pela terra. Tem solicitude por todas elas. E nós, católicos, cremos que este homem, hoje, o Papa Francisco, é o sucessor do apóstolo São Pedro. Ele deve fazer esse trabalho. Durante todo o tempo, a igreja ajudou o sucessor de São Pedro a realizar a evangelização, a realizar aquilo que é obra de Deus. Uma das obras de Deus é testemunhar a fé. Testemunhar a fé para nós católicos significa praticamente agir, fazer em benefício dos outros. Então nós, tudo aquilo que nós fazemos de obra social, de caridade, tudo isso é testemunho da fé. Não é filantropia. Não é filantropia. Não é ajuda aos mais pobres. É testemunho da fé. E por que isso? Porque naquelas pessoas que necessitam, não importa a sua condição, não importa o lugar onde estejam, todas as pessoas necessitadas de tudo são comparadas ao Cristo que sofre. Então nós olhamos para aquelas pessoas e vemos Cristo que sofre. E por isso agimos em favor delas. Pelo amor que temos a Cristo, nosso Senhor, nós amamos os irmãos. E quando fazemos isso, amamos a Deus sobre todas as coisas, nos irmãos. E aí o apóstolo São Tiago vai nos dizer lá num trecho muito, muito forte para nós. Quem diz que ama Deus, mas não ama o seu irmão, é mentiroso. Então, isso tudo para nós é muito importante. Toda vez que fazemos o bem aos outros, aos necessitados, é para Cristo que fazemos. Porque vemos nessas pessoas que sofrem a imagem transparente de Cristo nosso Senhor. Hoje, o dia do Papa, nós católicos ajudamos o Santo Padre a fazer esta obra. E por isso, a coleta em todas as nossas paróquias, em toda a nossa arquidiocese, em todas as dioceses do mundo, evidentemente, no dia do Papa. Mas aqui na Arquidiocese de Mariana, neste dia 2 de junho, que é o dia do Papa, para nós, as coletas desse final de semana, toda ela é enviada ao Santo Padre. Não fica nada para a comunidade, nada para a paróquia. Nós aprendemos a repartir com aquele que tem a responsabilidade e a solicitude para com todas as igrejas.